Estou muito preocupado. Minas Gerais terá chuvas muito intensas nas próximas horas e dias. Por isso, fiz questão de chamar aqui o Tenente Coronel Godinho e o Coronel Rodrigo para que nós possamos passar algumas orientações que podem salvar vidas. Não é isso, Coronel? Exatamente, senhor governador. Nós já temos trabalhado, né, na Defesa Civil nos dois eixos da prevenção e também das ações de resposta, né, com esse período chuvoso. Nós temos reuniões agora com o pessoal da Defesa Civil das regiões, porque essa chuva não atinge só Belo Horizonte, não atinge só Contagem. A previsão é uma chuva no nosso estado praticamente quase todo. E ele pode, inclusive, falar dessas ações que já vinham acontecendo e vão desdobrar agora até o final da semana. Então, as ações desse momento, nós temos que permitir a autoproteção. Então, se nós temos locais com placas que já tem um histórico de inundação, as pessoas não devem deslocar para aquele local. As pessoas devem permanecer em locais seguros. Então, nossas ações são continuar dar essa atenção para o povo mineiro, né, para todos os municípios do estado, e com aquelas ações pontuais. Permitir que as pessoas tenham o deslocamento para os pontos seguros, orientar as pessoas para não procurar áreas de inundação, não deslocar para essas áreas. Estaremos no momento de sexta-feira, as pessoas trabalham. Se tiver no local de trabalho e começar a cair uma chuva muito intensa, permaneça no seu local de trabalho até que o nível de água baixe, ela desloque para casa. Porque ela pode ficar presa no trânsito, numa grande avenida, que existe um local de inundação e possa ser acometido por esse momento. Então são momentos de tranquilizar o povo mineiro e falar que nosso sistema do governo do estado está em plenas condições de atender todas as pessoas, seja no momento da crise, no pós-crise e principalmente na prevenção, porque a prevenção ela salva vidas. Então fica o alerta e lembrando ainda que muito cuidado para aqueles que forem viajar, as rodovias são muito mais perigosas, para aqueles que estão na beira de rios, eles podem subir rapidamente. E para aqueles que vivem, de alguma maneira, próximo a alguma encosta, porque o risco aumenta bastante. Procure acompanhar pelos noticiários, pela Defesa Civil, que assim, com toda certeza, nós temos condição de dar mais segurança e evitarmos problemas. Muito obrigado.